Olá, tudo bem? Vamos aprender mais um pouquinho de MA. Dessa vez vou falar um pouquinho do Resolume Arena, como a gente faz para sincronizar, fazer para conseguir sincronizar o Arena, o Resolume Arena com a GRAM MA, tá bom? Então, primeiramente, o que você vai precisar fazer? Conectar a sua LumiKit Pro X4i no seu computador, né? Na rede, vai lá, configurações de rede, internet, terá adaptadores de rede, configuração, propriedades, TCP I4 e vai colocar esse seguinte IP aí, tá bom? 192.168.0.20. Tá bom? Máscara de sub-rede 255.255.255.0. Tá bom? Esse gateway padrão aqui eu crio sempre ele, tá? Não é uma exigência e não é nada obrigatório esse gateway aqui, mas sempre funciona comigo e costumo não mexer muito nas coisas que funciona. Tá bom? Você vai ter que configurar, tá? Esse 192.168.0.20 já automaticamente ele cria quando você cria a configuração de rede, tá? Agora, este aqui é o ArtNet, tá bom? A gente tem que criar. De que forma? Para você vai estar assim, eu vou tirar todos eles e vou voltar lá. Tá bom? Feito isso, faz de conta que você acabou de abrir aqui o propriedades protocolo, que no seu caso seria a propriedades do adaptador de rede sua, tá? Aí você colocou lá 192.168.0.20. De novo, submáscara, subrede 255.255.255.0, né? Agora você já vem direto em avançado. Adicionar, agora vamos criar o nosso ArtNet 2.0.0.30. Aperta a tecla Tab, já automaticamente ele cria sozinho 255, né? 0.0.0.0. Clico em adicionar, pronto, tá criado, tá? Vou dar um OK aqui, vou criar aquele sub o gateway que eu falei que eu gosto de criar, tá? Como eu falei, ele não é nada obrigatório que você crie se você quiser, tá bom? Dá um OK, pode fechar. Tá configurado a configuração da sua interface LumiKit, tá bom? Agora a gente precisa entrar nela via o Google ou qualquer navegador browser seu, você vai clicar aqui e vai fazer assim: 192.0.168.0.30. Eu falei errado, né? 192.168.0.30, tá bom? Feito isso, enter, tá? Pronto. Ele entrou nas configurações da interface sua, da Pro X4i, tá bom? Você vem aqui, ó, na direção do conector, que seria o último conector, tá? O seu primeiro conector lá seria o 0, 1, 2, e o próximo seria o 3, que para lá olhando seria o 4, tá bom? No ArtNet é assim, conta o 0 como 1, tá? Então é 0, 1, 2, 3. Então na direção do conector 3 a gente tá como saída, eu vou colocar ele como entrada, tá bom? Universo ArtNet de entrada, vou continuar deixando ele como 3, tá bom? Então ficou 0, 1, 2, 3, tá bom? Clique em salvar configuração, tá? Já tá configurado lá a minha LumiKit. Desliguei ela. Vou esperar 5 segundos. Pronto. Liguei ela. Tá bom? Vou fechar aqui, ó. E por desencargo, eu vou abrir de novo para confirmar, saber se realmente foi
para entrada. Tá lá, ó, direção do conector 3, entrada. Tá bom? Então tá realmente o que tá configurado. Feito isso, agora eu vou abrir a minha MA. Estou usando a versão 3.2.2.13, porque é a única que abre o ArchNet, né, com a LumiKit, tá bom? Então esse é o motivo de eu estar usando a GRAM-MA versão 3.2.2.13, tá bom? Como você pode perceber, eu já tinha criado um layout, tá bom? Eu tinha criado um layout, layout view, né? Criei seis bancos com seis bancos de cinco, tá? E como eu fiz isso? Tá, ok. Vou fazer de novo do zero. Vou apagar esse aqui e fazer do zero, tá? Então vamos lá. Setup aqui no layout view que eu vou mexer, tá? Vou apagar tudo isso aqui. Pronto, não tem mais nada no layout view. Tá bom? Vou limpar. Então vamos lá. Setup. Patch Fixture. Já está feito aqui, ó. Eu vou desfazer tudo esse arena aqui e vou fazer de novo, tá bom? Beleza. Tá? O que eu vou fazer? Vou clicar um layer, vou criar um layer. Arena 6, tá, ok? Eu posso criar ele como o patch mesmo dele, posso criar como um dimmer, que é o caso, eu vou criar ele como um dimmer, tá bom? Muito mais fácil, muito mais simples, sem embaraço. Vídeo 1, quantidade de vídeos 50. Tá? Identificação do channel ID de vídeo. Então, como eu vou colocar no universo, no universo 4, que seria o 3 da interface, eu vou colocar ele aqui com um ID diferente, 801, tá? E aqui, ó, vou deixar mesmo aqui no universo 4, no endereço 412, tá? Então, para referência minha, lá no Resolume, no Arena, eu vou ter que fazer o patch dele no universo 4 a partir do 412, ok? Aplicar. Já está criado aqui o layer do Arena, tá bom? Com 50 vídeos. Vamos confirmar aqui o patch. Tá, ok? Então, do 412 ao 461 seria layer de vídeo. Perdão. Então, feito isso, já criei agora o patch do Resolume. Tá bom? Agora eu vou criar o layer dele. Tá bom? Que é. Vamos selecionar 801 true 861, certo? Please, né? Store layout arena. Tá bom? Automaticamente ele já criou lá. Agora sim, selecionar todos eles. Agora range. Retângulo. Agora, como eu tenho 50 canais de vídeo, então eu vou fazer 10 colunas de 5 linhas,
certo? Vou espaçar elas aqui para não ficar um em cima do outro. Tá. Deixar bem bonitinho aqui, de um modo que fique mais organizado possível. Aplicar. Zoom to fit. Então tá criado lá. Tá. Agora eu vou selecionar todos eles de novo. Vou tirar esse ícone de move aqui, porque não tem nada de move, né? Porque agora eles vão ser vídeo, né? Então agora eu vou selecionar eles como um vídeo, tá? Isso aqui é um ícone, tá? Você pode pôr o que você quiser aí, tá bom? Eu vou colocar como um vídeo layer, tá bom? O vídeo out, uma saída de vídeo, tá bom? Please. Pronto, ficou todos eles lá. Todos eles estão endereçados como channel, tá bom? Beleza. Clear. Beleza. Então tá os patch feito do Arena, certo? Agora vamos lá pro Arena. Agora tem o passo a passo lá, né? Só dar uma confirmada aqui para saber se tá gravando tudo certinho. Tá, beleza. Vamos continuar aqui a nossa aula de configuração de DMX In para o Arena Resolume com GRANMA. Se tiver alguma dúvida, se estiver com alguma dúvida aí, depois deixa seu comentário aí no, na descrição do vídeo, tá bom? Não esquece de deixar o seu like aí no vídeo também. Compartilhe o vídeo também com a galera aí, que ajuda bastante, né? Ok, aplicação, preferência, você vai vir em DMX, tá bom? Eu vou apagar esse aqui, vou fazer outro, tá bom? Aqui em ArtNet Node Name você pode pôr o nome dela, tá? Da sua LumiKit, tá? Aqui em Network Adaptador você vai selecionar onde está conectado a sua placa de interface. No caso, o meu tá conectado à placa de rede, né? Realtek, PCI, essa aqui mesmo. Feito isso, adicionar input. Ok? Fiz isso. Beleza. Tá criado o ArtNet. Agora eu vou jogar lá no universo 4, né? Que daí minha vai sair no 4. Né? E vai vir aqui para o Resolume, tá? Como 4. Vou estender a janela aqui só para a gente ver se tem alguma informação. Um detalhe bem interessante, que quando há algum tipo de comunicação que eu vou mostrar para você com a LumiKit, com o ArtNet e com a MA, aqui nesse mapa de DMX Data você tem o subnet, que é o da rede. Você tem os universos, tá? E aqui as informações. E o que é a informação que eu ia te dizer? Aqui, quando está em alguma informação ativa em ArtNet rolando, esses janelinhas aqui de universo, elas ficam piscando, cara, que te ajuda a auxiliar a achar qual é o universo ArtNet chegando para cá. Tá bom? Então, como eu já sei que é o meu lá é o 4, então eu já deixei ele como 4, meu subnet é 0. Aqui ó, em channel offset. Lembra lá qual foi o endereço que eu coloquei lá? Lembra? Universo 4.412, certo? Então a gente tem que começar aqui no 412, ok? 412. Beleza? Dei um enter. Pronto, tá criado ali. Vou voltar aqui na janelinha, vou fechar aqui. Apertei o ESC, ele já saiu do modo Edit Shortcut, tá bom? Então, se eu apertar aqui, já tá rolando o meu vídeo. Mas não é isso que eu quero fazer, eu não quero controlar pela mão, tá? Eu quero controlar pela MA, tá? Para controlar via para lá, eu vou ter que vir aqui, ó, tá? Em Clip Tiger Style. Em modo normal é modo para você clicar, usar normal com mouse e tal. Em modo piano é o modo você usar como DMX, tá?
Tá bom. Por quê? Porque ele entende com uma tecla apertada do piano como se fosse um full, uma tecla cheia, né? Uma informação completa. É assim que o DMX IN entende, informação completa. Tá bom? Então, tapeteado aqui, tá o universo. Vamos confirmar. 412, perfeito. Certo? Beleza, tá pronto? Não, não está pronto. Falta a gente vir aqui em setup, MA. Essa é a rede que eu estou usando, tá bom? Que é a da minha LumiKit, tá? Eu vou liberar, né, os parâmetros. Ok, tá liberado para funcionar o ArtNet. Tá ok. Então, lembrando que como eu liberei o ArtNet aqui, então eu tenho que vir no universo. Seria a contagem lá na LumiKit, seria assim, ó: 0, 1, 2, 3. Tá bom? Então, no 3 da LumiKit, que seria o 4 lá, a saída 4. Tá? E seria o 4 aqui também. Desculpa. Seria o 4 também aqui na MA. Você vai clicar com o botão direito do mouse. Ele vai estar em Out. Então você vai clicar aqui e vai selecionar em DMX porta in universo 4. Não precisa mudar o universo, não. Só muda o in. Tá? Feito isso, você já viu que já liberou de novo. Já está dizendo que está liberado a porta in da minha ArtNet. Posso fechar aqui. Então, para você fazer, você vai ter que fazer o patch aqui. Você vai vir no patch do DMX. Você vai ter que vir em Shortcut, Edit DMX. Tá bom? Então, aqui já está dizendo para mim onde está o 1, seria aquela minha interface. Tá bom? E C1, C2, C3, C4, C5 seria os canais, tá bom? Seria o canal DMX, tá bom? Então, de que forma eu crio ou mudo as configurações DMX? Clico com o botão direito do mouse em cima. Aqui já tem informação, eu vou apagar a informação. Clear, tá? Agora eu vou criar essa primeira aqui, ó, Create DMX Shortcut. Tá bom? Então ele já está me dizendo para mim que dessa forma que eu criei o atalho, se eu deixar em 175, o offset dele, que era 412, vai estar em 587. Ou seja, está errada essa informação, está equivocada. Ele está me dizendo em vermelho que está equivocado. Então qual é o canal que eu tenho que deixar aqui? 1. Deixando no canal 1, o offset vai estar em 412. O próximo canal seria 413, tá bom? Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou mudar o offset lá do channel para 411. Vou diminuir um canal, tá? De que forma eu faço? Vou fazer ESC lá em aplicação, preferência, DMX, e aqui eu vou colocar offset 411, tá bom? Deixei 411, vou lá de novo, DMX, vou apagar de novo, Create Shortcut, né? Mesma informação, já está me dizendo que está errado, então eu vou pôr aqui, e aí sim. Ele está me dizendo que o canal está entrando no 412, no offset 411, no canal referente 412 DMX. Então, agora está correto, né? ESC, tá? E a hora que eu clicar lá, na MA, já está rolando. Já está rolando.
Beleza, galera. É isso aí. Espero ter ajudado a vocês a fazer a comunicação do Resolume com o Resolume Arena com a GRAM MA, tá bom? Mas espero ter ajudado a galera aí de coração, tá? Se você curtiu aí o vídeo, gostou, compartilha nosso vídeo, deixa seu curtir, se inscreve no nosso canal aí, tá ok? Em breve eu vou estar fazendo mais vídeo aí de MA e de Arena, tá bom? Valeu, galera. Um abraço. Fui.